Bom dia, Laudes, quarta-feira. Parabéns a Nara Terezinha e a Joana pelos prêmios ontem. Como avisamos ontem, o livro do mês de janeiro será Notas Biográficas da Carmen Hernandes. As doações a partir de R$2 estarão participando. Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Jesus por nós nasceu, vinde todos adoremos. Jesus por nós nasceu, vinde todos adoremos. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos o rochedo que nos salva. A seu encontro caminhemos com louvores e com cantos de alegria o celebremos. Na verdade, o Senhor é o grande Deus, o grande Rei, muito maior que os deuses todos. Tem nas mãos as profundezas dos abismos, as alturas das montanhas lhe pertencem. O mar é dele, pois foi ele quem nos fez, a terra firme, suas mãos a modelaram. Vinde, adoremos e prostremos-nos por terra e ajoelhemos ante Deus que nos criou. Porque ele é o nosso Deus, nosso pastor, e nós somos o seu povo e seu rebanho, as ovelhas que conduz com sua mão. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba, como em Massa no deserto, aquele dia em que outrora vossos pais me provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. 40 anos desgostou-me aquela raça, e eu disse: eis um povo transviado, seu coração conheceu os meus caminhos, e por isso lhe jurei na minha ira, não entrarão no meu repouso prometido. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus por nós nasceu, vinde todos adoremos. Jesus por nós nasceu, vinde todos adoremos. Em vossa luz contemplamos a luz. Em vossa luz contemplamos a luz. O pecado sussurra o ímpio lá no fundo do seu coração. O temor do Senhor nosso Deus não existe perante seus olhos. Lhe lisonjeia a si mesmo pensando: ninguém vê nem condena o meu crime. Traz na boca maldade e engano, já não quer refletir e agir bem. Arquiteta a maldade em seu leito, nos caminhos errados insiste, e não quer afastar-se do mal. Vosso amor chega aos céus, ó Senhor, chega às nuvens a vossa verdade, como as altas montanhas eternas, é a vossa justiça, Senhor. E os vossos juízos superam os abismos profundos dos mares, os animais e os homens salvais. Quão preciosa é, Senhor, vossa graça! Eis que os filhos dos homens se abrigam sob a sombra das asas de Deus. Na abundância de vossa morada, eles vêm saciar-se de bens. Vós lhes dais de beber a água viva na torrente das vossas delícias, pois em vós está a fonte da vida e em vossa luz contemplamos a luz. Conservai aos fiéis vossa graça e aos retos a vossa justiça. Não me pisem os pés dos soberbos, nem me expulsem as mãos dos malvados. Os perversos tremendo caíram e não podem erguer-se do chão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em vossa luz contemplamos a luz. Em vossa luz contemplamos a luz. Vós sois grande, Senhor Adonai, admirável de força invencível. Vós sois grande, Senhor Adonai, admirável de força invencível. Cantai ao Senhor com pandeiros, entoai seu louvor com tambores. Elevai-lhe um salmo festivo, invocai o seu nome e exaltai-lhe. É o Senhor que põe fim às batalhas, o seu nome glorioso é, Senhor. Cantemos louvores a Deus, novo hino ao Senhor entoemos. Vós sois grande, Senhor Adonai, admirável de força invencível. Toda a vossa criatura vos sirva, pois mandastes e tudo foi feito. Vosso sopro de vida enviastes, e eis que tudo passou a existir. Não existe uma coisa ou pessoa que resista à vossa palavra. Desde as bases os montes se abalam, e as águas também estremecem. Como cera derretem-se as pedras.
diante da vossa presença. Mas aqueles que a vós obedecem, junto a vós serão grandes em tudo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vós sois grande, Senhor Adonai, admirável de força invencível. Vós sois grande, Senhor Adonai, admirável de força invencível. Gritai a Deus aclamações de alegria. Gritai a Deus aclamações de alegria. Povos todos do universo, batei palmas. Gritai a Deus aclamações de alegria. Porque sublime é o Senhor, o Deus Altíssimo, o soberano que domina toda a terra. Os povos sujeitou ao nosso jugo e colocou muitas nações aos nossos pés. Foi Ele que escolheu a nossa herança, a glória de Jacó, seu bem-amado. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Salmodiei ao nosso Deus ao som da harpa, salmodiei ao som da harpa ao nosso Rei. Porque Deus é o grande Rei de toda a terra, ao som da harpa acompanhai os seus louvores. Deus reina sobre todas as nações, está sentado no seu trono glorioso. Os chefes das nações se reuniram com o povo do Deus Santo de Abraão, pois só Deus é realmente o Altíssimo, e os poderosos desta terra lhe pertencem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Gritai a Deus aclamações de alegria. Gritai a Deus aclamações de alegria. Da carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, fazei morrer o que em vós pertence à terra: imoralidade, impureza, paixão, maus hábitos e a cobiça, que é a idolatria. Tais coisas provocam a ira de Deus contra os que lhes resistem. Antigamente, vós estáveis enredados por estas coisas e vos deixastes dominar por elas. Agora, porém, abandonai tudo isso: ira, irritação, maldade, blasfêmia, palavras indecentes que saem de vossos lábios. Não mintais uns aos outros. Já vos despojastes do homem velho e de sua maneira de agir, e vos revestistes do homem novo, que se renova segundo a imagem do seu Criador em ordem de conhecimento. Aí não se faz distinção entre grego, judeu, circunciso e incircunciso, inculto e selvagem, escravo e livre, mas Cristo é tudo em todos. Vós sois amados por Deus, sois os seus santos eleitos. Por isso, revesti-vos de sincera misericórdia, bondade, humildade, mansidão e paciência, suportando-vos uns aos outros e perdoando-vos mutuamente. Se um tiver queixa contra o outro, como o Senhor vos perdoou, assim perdoai vós também. Mas, sobretudo, amai-vos uns aos outros, pois o amor é o vínculo da perfeição. Que a paz de Cristo reine em vossos corações, a qual fostes chamados como membros de um só corpo, e sede agradecidos. Que a palavra de Cristo, com toda a riqueza, habite em vós. Ensinai e admoestai-vos uns aos outros, com toda a sabedoria, do fundo de vossos corações. Cantai a Deus salmos, hinos e cânticos espirituais em ação de graças. Palavra do Senhor. Graças a Deus. No Cristo batizado, revestimos-nos de Cristo. Todos nós somos um só em Jesus Cristo Senhor nosso. Já não há judeu nem grego, não há livre nem escravo, nem há homem nem mulher. Todos nós somos um só em Jesus Cristo Senhor nosso. Do tratado sobre o Evangelho de João, de Santo Agostinho, Bispo. Veio o Senhor, Mestre da Caridade, cheio de caridade, cumprir prontamente a palavra sobre a terra, como dele foi anunciado e sintetizou a lei e os profetas nos dois preceitos da caridade. Recordai comigo, irmãos, quais são esses dois preceitos. É preciso que os conheçais profundamente, de tal modo que não vos venham à mente só quando vos lembramos, mas os conserveis sempre bem gravados em vossos corações.
Recordai-vos em todo momento de que devemos amar a Deus e ao próximo, a Deus de todo o nosso coração, de toda a nossa alma e de todo o nosso entendimento, e ao próximo como a nós mesmos. Esses dois preceitos devem ser sempre lembrados, meditados, conservados na memória, praticados, cumpridos. O amor de Deus ocupa o primeiro lugar na ordem dos preceitos, mas o amor do próximo ocupa o primeiro lugar na ordem da execução. Pois quem te deu esse duplo preceito do amor, não podia ordenar-te amar primeiro ao próximo e depois a Deus, mas primeiramente a Deus e depois ao próximo. Entretanto, tu que ainda não vês a Deus, merecerás vê-lo se amas o próximo. Amando-o, purificas teu olhar para veres a Deus, como afirma expressamente São João. Quem não ama o seu irmão a quem vê, não poderá amar a Deus a quem não vê. Ouviste o mandamento: ama a Deus, se me disseres, mostra-me a quem devo amar, que responderei senão o que disse o mesmo São João: a Deus ninguém jamais viu. E para não pensares que está absolutamente fora de teu alcance ver a Deus, o mencionado apóstolo afirma: Deus é amor. Quem permanecer no amor, permanece com Deus. Ama, pois, o teu próximo e procura no teu íntimo a origem deste amor. Lá verás a Deus o quanto agora te é possível. Começa, portanto, a amar o próximo. Reparte o pão com o faminto. Acolhe em casa o pobre sem abrigo. Quando encontrares um nu, cobre-o e não deis as costas ao teu semelhante. Procedendo assim, o que alcançarás? Então brilhará tua luz como a aurora. Tua luz é o teu Deus. Ele é a aurora que despontará sobre ti depois da noite desta vida. Essa luz não conhece princípio nem ocaso, porque existe eternamente. Amando o próximo e cuidando dele, vais percorrendo o teu caminho. E para onde caminhas, se não para o Senhor Deus, para aquele que devemos amar de todo o nosso coração, de toda a nossa alma, de toda a nossa mente? É certo que ainda não chegamos até junto do Senhor, mas já temos conosco o próximo. Ajuda, portanto, aquele que tens ao lado, enquanto caminhas neste mundo, e chegarás até junto daquele com quem desejas permanecer para sempre. Deus Pai nos amou por primeiro e enviou-nos seu Filho unigênito como vítima por nossos pecados. Se Deus nos amou desse modo, também nós nos devemos amar. Conhecemos e cremos no amor que Deus manifesta por nós. Se Deus nos amou desse modo, também nós nos devemos amar. Dizei à cidade de Sião: eis que está chegando o teu Salvador, com a recompensa já em suas mãos e o prêmio à sua disposição. O povo será chamado povo santo, os resgatados do Senhor. O Senhor fez conhecer, aleluia, aleluia. O Senhor fez conhecer, aleluia, aleluia. A sua salvação, aleluia, aleluia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Senhor fez conhecer, aleluia, aleluia. Do Evangelho de João. No dia seguinte, João viu Jesus aproximar-se dele e disse: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Dele é que eu disse: depois de mim vem um homem que passou à minha frente, porque existia antes de mim. Também eu não o conhecia, mas se eu vim batizar com água, foi para que ele fosse manifestado a Israel. E João deu testemunho, dizendo: eu vi o Espírito descer como uma pomba do céu e permanecer sobre ele. Também eu não o conhecia, mas aquele que me enviou a batizar com água me disse: aquele sobre quem vires o Espírito descer e permanecer, este é quem batiza com o Espírito Santo. Eu vi e dou testemunho.
Este é o Filho de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Todos nós recebemos de sua plenitude graça após graça. O Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Todos nós recebemos de sua plenitude graça após graça. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca dos seus santos e profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança, e o juramento a Abraão, nosso pai, de concedendo-nos que libertos do inimigo, a ele nós servamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurar em nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, menino, pois irás andar na frente do Senhor, para aplanar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão dos seus pecados. Pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar quanto jaz entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Todos nós recebemos de sua plenitude graça após graça. O Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Todos nós recebemos de sua plenitude graça após graça. Com alegria invoquemos o nosso Redentor, o Filho de Deus, que se fez homem para renovar o homem, e digamos: Ficai conosco, Emmanuel. Jesus, Filho de Deus vivo, esplendor do Pai, luz eterna, Rei da glória, luz da justiça, Filho da Virgem Maria, iluminai este dia com a glória de vossa encarnação. Ficai conosco, Emmanuel. Jesus, conselheiro admirável, Deus forte, Pai da eternidade, Príncipe da paz, dirigi nossa caminhada com a luz da vossa santa humanidade. Ficai conosco, Emmanuel. Jesus, todo-poderoso, paciente, obediente, manso e humilde de coração, manifestai a todos o poder da mansidão. Ficai conosco, Emmanuel. Jesus, Pai dos pobres, glória de vossos fiéis, bom pastor, luz verdadeira, sabedoria infinita, imensa bondade, nosso caminho e nossa vida, concedei à vossa Igreja o espírito da pobreza evangélica. Ficai conosco, Emmanuel. Por Roseli Toledo e de Luzia, que o Senhor lhes conceda o cêntuplo. Obrigado, Pai Santo, por tudo que tem feito na vida de Nessília e sua família, por estarem vivos, ouvindo sua palavra, para serem pessoas melhores. Pedimos por ela, sua família e todos que lhe pedem orações pelos doentes e os idosos, por Maria Tereza, irmã de Maria Helena, pela família de Ana Jimenez, por Maria Tereza. Rezemos. Ficai conosco, Emmanuel. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Paz contigo. Ó Deus, quisestes que a humanidade de vosso Filho, nascendo da Virgem Maria, não fosse submetida à humilhação do homem decaído. Concedei que, participando desta nova criação, sejamos libertados da antiga culpa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.
curta, compartilhe, comente e inscreva-se no canal.